Olá, sejam bem-vindos à Hora do Desporto. Finalmente conseguimos Fórmula 1 e com Pedro Nascimento, comentador de Sport TV de Fórmula 1. Olá, Pedro, Olá. obrigado por estares aqui. Nada, um especial não, é especial de Fórmula 1. Um especial sobre Fórmula 1 fórmula é sempre especial, por isso imagino que sim. E para, para nós mim, ainda mais porque para, para, para ti exatamente, mas para nós é pela primeira vez aqui no nosso podcast, sim, é isso um privilégio. É, é mesmo, o primeiro é sempre especial e não sim. podia ser com qualquer um, esta voz. Queres fazer aqui um bocadinho só só para as pessoas Hoje é o início do Grande Prémio do Barani que vemos uma travagem muito perigosa e muito complicada com o Lance Troll a ser atingido na roda traseira por um adversário que era o Nico Hulkenberg. Bem, Portanto, já sabem o que é que eu estou a falar. Esta voz não vos é mesmo estranha, pois não? <laughs> Fórmula 1. Oh Pedro, antes de começarmos aqui a falar da Fórmula 1 este ano, nós queremos saber como é que isto tudo começa na tua vida. A Fórmula 1? Sim. Miúdo, muito miúdo. A primeira memória que eu tenho, de, de, ou as primeiras memórias que eu tenho de Fórmula 1, ainda são numa TV preta e branca, que é uma coisa que não diz absolutamente nada às gerações mais jovens, nem sequer imaginam que em tempos a televisão chegou às nossas casas através de aparelhos que não tinham que só tinham duas cores só tinham basicamente preto e branco e todas as tonalidades adjacentes um, e, e as minhas primeiras memórias são a ver uh, corridas que eram transmitidas na, na, na RTP algumas delas a, a, ou nos horários, eram transmitidas em direto e a maior parte delas no horário do almoço, portanto não havia muito mais para ver na TV a televisão em si ainda era não era um mistério da televisão, mas a maior parte do que se via na TV era muito... era tudo duvidado E eu, o programa em família que havia, e eu, uma família de, de, de seis pessoas, quatro irmãos, à hora do almoço, ao domingo, o programa era assistir à Fórmula 1, que era o que estava a ser transmitido na altura. Quando não era transmitido à hora do almoço, era porque a corrida era em sítios mais esquisitos, como o Canadá, por exemplo, mas eu comecei um, a, a acompanhar este fenómeno muito por influência dos meus irmãos que são, são todos mais velhos e, e, e gostavam e era através de ouvi-los a falar do assunto e ouvir também as transmissões na televisão o Adriano Cerqueira há muitos anos uh, tudo aquilo criou em mim o interesse de acompanhar as corridas e o desporto ainda para mais apanhei algumas edições por exemplo há uma, a propósito do Grande Prêmio do Canadá há uma edição em que há um acidente muito grave na no arranque e depois infelizmente vitimou um piloto, Ricardo Paletti, e hum, tudo isto começou a entrar. Eu comecei a tentar descobrir e, sobretudo, a, a tentar subornar os meus irmãos para me arranjarem informação em jornais uh, que havia na altura, porque uh, o, o mistério dos jornais nessa altura era mesmo incrível. Porque para se saber de alguma coisa, ou sabíamos pela transmissão do direto da RDP, que obviamente não tinha um tempo para nos falar sobre tudo o que havia. Mas agora imaginem o que é apanhar os tempos de. Nelson Piquet, Nigel Mansell, Niki Lauda, Alan Post, Ayrton Senna, apanhar estes tempos todos sem o, o nível de informação que há é hoje em dia, não sabíamos onde é que eles viviam, onde é que iam, o que faziam. Nós só víamos estas pessoas, eram -os verdadeiramente os caros. heróis e a maior parte das vezes só os víamos com o capacete. Portanto, nem sequer lhes víamos a expressão. Uh, quando eu me apercebi de, de quem era o Niki Lauda e do que lhe tinha acontecido num acidente muito grave. A primeira imagem que eu tenho do Niquilada já é ele com a, a, a cabeça desfigurada, digamos assim, com todo o respeito, obviamente. E, e não era fácil saber, ou encontrava alguém que sabia a história, não era fácil chegar a este tipo de informação. Não havia, não havia informação digital, portanto. E, e era através dos jornais que eu ia descobrindo sempre mais qualquer coisinha. Apanhei o, o auge absoluto, de, primeiro, da enorme rivalidade que houve e que se calhar não, não está muito na memória coletiva do, da rivalidade que havia entre o Nelson Piquet e o Ayrton Senna, porque o Brasil era fortíssimo na Fórmula 1 e era mu muito, digamos, muito influenciado se quiser, era, o Nelson Piquet dava muita gasolina na, na fogueira para levar esta rivalidade depois a rivalidade entre o Senna e o Posto que já é mais do domínio público até porque foi agora muito documentada a posteriori um, e apanhei também aqueles uh, anos do início do Grande Prémio de Portugal no Autódromo de Estoril Uh, que, que, que havia também a magia adicional de eu viver num sítio que não era tão longe quanto isso do um autódromo e ouvir os carros os mesmo carros. quando não podia ir, porque era muito novo e, e os meus pais não deixavam ir às corridas, de eu ouvir os carros e devido de propósito para a rua, assim ao fim Tentar de cada volta, para a rua para ouvir o, o, o ruído dos carros. Uh, portanto, tudo isto foi, foi se desenvolvendo, assim como, como um jovem se encanta por um desporto, seja ele qual for, um desporto coletivo ou individual, isto foi se desenvolvendo. Até uh, começar a cruzar-se com aquilo que é a minha grande paixão, que além do, do, do desporto, mas que sempre vivi o desporto ou como praticante ou como apaixonado e adepto, começou a cruzar-se com aquilo que realmente é uh, uh, aquilo que eu mais gosto na vida, para além da minha família, que é a comunicação: comunicar, falar, uh, a, a maneira como cada um faz chegar a sua mensagem ao outro. E, percebi que a dada altura era possível cruzar estas duas coisas numa numa atividade profissional e posso dizer com... não vou disfarçar de, de fingir que não é orgulho mas com muito orgulho que consigo trabalhar em comunicação no, nos meus desportos preferidos. Portanto, e um deles é aqui a Fórmula 1 Sim. que é o que te traz aqui hoje. Verdade. Então vamos então pelo. Ou seja, Max Verstappen, tricampeão mundial. Hum. O que é que tens a dizer sobre o Max? Ou seja, depois daquele domínio que tivemos do Hamilton, agora o Max, da Red Bull, e depois também quero falar um bocadinho o que é que achas da transferência do próximo ano, daquela grande hum. bomba que é nos abalou a todos do Hamilton. Vamos aqui começar aqui pelo Max Verstappen. O que é que tens a dizer relativo. Olha, este aqui nós a falámos do Max Verstappen ele lá a aparecer uh, com um o um grande Red Bull, Aqui quando ele ganha logo a primeira corrida deste ano no Bahrein o Versapen tem tudo para ser o novo destruidor de recordes da Fórmula 1 e tem pela frente tempo suficiente para isso, acho que tem material suficiente para isso, neste momento tem indiscutivelmente o melhor carro que há na Fórmula 1, porque por todo o enquadramento que há desde a entrada deste regulamento e pelo facto de ter sido a equipa de engenheiros da Red Bull que construiu a melhor base técnica para criar estes carros, no fundo o que há aqui neste, neste regulamento e nesta geração dos carros F1 é que eles são eu vou dizer isto parece, parece uma uma redundância patética mas não é, os carros são basicamente todos iguais depois há uh, diferenças sensíveis entre eles uh, no que diz respeito à definição técnica dos, dos, uh, dos pequenos detalhes, o que é que eu quero dizer com isto o regulamento foi feito de maneira a que toda a gente explora as mesmas vantagens destes carros, basicamente são os túneis Venturi e a forma como o carro Faz de asa ao contrário, não é? em vez de ter uma asa de avião que é suposto levantar o aparelho, neste caso é colar ao chão. As subtilezas estão feitas precisamente na forma como se trabalham esse, esse, essa capacidade de sucção aerodinâmica e eh, a forma como é explorado isto em, em favor de velocidade, não só em reta, mas também de passagem em curva. Portanto, tudo isto é muito mais complexo do que isto que eu estou a explicar, mas a Red Bull arranjou uma maneira. Com o, com o gênio criativo do seu uh, principal engenheiro, ou a mente mais criativa da equipa, conseguiu descobrir mais depressa o caminho certo. E ele próprio é, é tem uma mente perturbada o suficiente para para perceber que o carro do ano passado ganhava toda a gente. Sim. Disse, Isto não está bom. Ainda que quer fazer melhor, um, ainda uma de ideia melhor. de fazer um bocadinho melhor. E é há, aquela imagem que já vimos várias vezes, extraordinária, dele com a, com a sua pastinha debaixo do braço, olhar para os outros carros. Sim. A namorar os outros carros, Mas este rapaz desenhou o melhor carro que há. É para tentar perceber o que é que pode fazer melhor ainda na E anda a namorar do... os outros <laughs> e ele diz: hum, gostava de pôr isto a funcionar, vamos lá experimentar. E, e, e... a verdade é que tem resultado Sim, e, e continua a ter o melhor carro. Suspeito até que este é ainda melhor que o do ano passado sim. e que a diferença para os demais uh, vai ser evidente. Desculpa, Pedro, porque foi ano passado que houve aquela mudança de, das há regras? Dois anos, foi há dois é? anos, há dois anos, há dois 2022, anos 2022, ok. houve a mudança. Exato, estamos em 2024. A regulamentar. E e este carro provavelmente é melhor é, não é seguramente melhor que o do ano passado provavelmente será ainda melhor que a concorrência e esse degrau irá aumentar a não ser que a Ferrari e a Mercedes tenham alguma coisa e a McLaren tenham, uh, consigam rapidamente anular ou pelo menos diminuir severamente a diferença que há o grande prémio da Austrália não vai servir de exemplo nós estamos a ver ainda o da Arábia Saudita onde a Red Bull voltou a ter os dois carros nas duas primeiras posições e com folga, portanto, eu suspeito que podia ter. Não andaram sequer no máximo. Não é o caso de desligar um motor a meio, mas Exato, sim, a meio da corrida começaram a fazer muito mais gestão do que propriamente andar a atacar. E na Austrália é um, é um caso que não vai servir de exemplo por isso que eu estou a dizer, porque o carro teve uma avaria, exatamente, teve uma avaria, exatamente e, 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 ganhou, Sainz, e ganhou, ganhou o Carlos Sainz, ganhou o grande, ganhou muito bem. Sim, sim, ganhou muito bem, exatamente. Há muita gente que fica com a ideia de que mesmo com o Max Verstappen na corrida que o Carlos Sainz estaria na luta pela vitória, não vamos saber. Obviamente. É, pelo, pelo menos nas condições de Grande da Vamos saber. Estamos agora a ver aqui o Fernando Alonso. Pois é, o Fernando Alonso que foi para Aston Martin. Sim. E, e o an... foi o ano passado, exatamente, que ele esteve ali em cima, no, no início do, da época, teve ali vários pódios. Sim, e... sim, teve ali vários pódios. O Fernando Alonso vai fazer 43 anos, parece impossível, mas é verdade. E tem uh, alguns trunfos incríveis na mão. Ele pode, vejam bem, aos 43 anos, vai fazer 43 anos no verão, tem uh, na mão a possibilidade de ser. Ou o próximo piloto, Aston Martin, renovando o contrato. O que não é mau, porque neste momento é uma das equipas com melhores posses financeiras e melhores meios sim, sim. técnicos na Fórmula 1. aí pode de ir substituir o Max Verstappen na Red Bull, se ele sair da Red Bull... Mas há essa hipótese, ele sair é, da Red Bull. Existe. Uh, e e, e para onde é que ele poderia ir? E a hipótese de ir para o lugar de Lewis Hamilton na Mercedes. Não, não é mau, aos 43 anos. Sim. A, a hipótese da Red Bull existe hum, neste momento de forma meramente académica, ou seja, considerando que pode haver uma uma revolução na Red Bull por causa dos, dos problemas diretivos que existem neste momento na gestão da equipa e se o Helmut Marko sair Helmut Marko é dentro da, da estrutura da Red Bull historicamente uh, isto vai ser um bocadinho uh, polémico de, de, de assumir isto que vou dizer, mas é a figura que entende de corridas enquanto os demais entendem ou de engenharia ou de gestão okay. isto, isto é uma explicação demasiado simples do, daquilo que é na realidade mas o Helmut Marko é o homem das corridas sempre foi o homem que escolheu os pilotos, foi ele criou o programa de desenvolvimento de pilotos, que foi terrível e, e duro com, a maior, com muitos pilotos que nós conhecemos já alguns deles portugueses que passaram pelas mãos dele e, e, é, e... É pena e, não termos agora um piloto português? Sim, na, é pena. na Formul, sim tivemos dois com excelentes que eram excelentes e que tenho a certeza que fariam um excelente trabalho, que o Filipe Albuquerque e o António Félix da Costa por uh, vários motivos, o António Félix da Costa então, esteve mesmo, mesmo, esteve eu costumo dizer isto não é exatamente assim, mas teve uma semana da Fórmula 1 que chegou a ter o carro feito para ele, etc. Uh, mas o de Marco é que tomou toma estas decisões, sempre relacionadas com os pilotos, com as corridas, com com o lado desportivo da Red Bull. E sem o dono do, o histórico da, da parte austríaca da Red Bull, que morreu, uh, fico, deixou esta responsabilidade de gestão em fase transitória. E esta guerra de poder dentro da Red Bull pode vir a culminar. Em... Aparentemente estão todos a começar a entrar numa espécie de paz muito too, uh, serena e secreta, se quiserem, nos bastidores, uh, para não passar cá para fora os diferentes que existem a nível diretivo, mas parece que nesta altura já todos entenderam que têm que se acalmar muito parar com esta guerra de poder e deixar que sejam os, os gestores da Red Bull, de topo, que não estão na Fórmula 1 que estão nos escritórios e que fazem a gestão de, um, de uma carteira de uma, de uma marca e de uma imagem que tomem decisões e que eles tratem então desta parte das corridas, se o Hamilton Marco por acaso sair vai ser uma inevitabilidade ele tem 80 anos um dia vai querer ir sim, sim. gozar uh, a Fórmula 1 por, uh, por si, ele si <laughs> sim, os uh, tratar dos hotéis ou outra coisa qualquer Uh, e o Max Verstappen aí pode, pode terá com certeza vontade de sair da Red Bull. Eu não sei se é já para o ano, tenho muitas dúvidas que seja. O mais provável é ele ficar uh, na Red Bull. Por outro lado, em 2026 entra um novo regulamento. Sim, exatamente. E a Red Bull vai mudar. E já vamos ter duas novas equipas também: Alfa Romeo, não é? Não, a Alfa Romeo era patrocinadora da de, Sauber, que enfim, vai ser Audi. Ah, vai ser áudio, ok, exato. Vai ser áudio. Já está a ser comprada pela áudio, o processo está a ser ultimado agora. Que, numa é que vão fase, entrar? Numa não fase transitória, chama-se ainda Steak F1 Team Sauber. Eh, Steak F1 Kick Sauber, eh, por causa dos, dos patrocinadores. E avisa que a PRB que no fundo é a antiga Toro Rosso e Alpha Tauri, que agora tem o nome Racing Bulls, mas não usa em público Racing Bulls, isto é tudo de confusão de marcas. Uh, mas que basicamente se percebe que é a parte da Red Bull que está à venda. Se alguém quiser entrar e comprar, comprar. paga o valor generoso, que eu aposto que é baratíssimo, <laughs> 150 euros resolvi-se, e compra a equipa. e Onde está um ali o, o Tsunoda, certo? Sim, o é Yuki Tsunoda e Yuki o Daniel Ricciardo, os, os pilotos agora. Porque basicamente a Fórmula 1 transformou-se num, num, para o bem e para o mal, transformou-se num conglomerado de interesses comerciais, sobretudo valorizou-se a um nível impossível de imaginar há dez anos, valorizou-se a um ponto de que neste momento o negócio pertence não só ao, ao detentor barra explorador vendedor dos direitos comerciais como às equipas. É uma ideia de negócio muito americana, como na NBA ou na NFL, em que o negócio é franchizado pelos, pelos intervenientes. Não é exatamente assim, Sim. mas a ideia é esta. As 10 equipas têm alguma coisa a lucrar pelo facto de participarem neste campeonato. E o que acontece é que quando uma décima primeira equipa quer entrar, como a Andretti, que basicamente se certificou junto à Federação Internacional, que é o órgão máximo da organização desportiva e regulamentar do, dos campeonatos conseguiu certificar-se como sendo uma equipa que tem a possibilidade de participar neste campeonato mas uhum. não foi aceito pelas outras 10 equipas que atualmente correm okay. tem que ser aceito por, por toda a gente porque tem um uhum. bolo, digamos assim é como alguém nos faz um bolo delicioso uhum. e nós temos que dividir a fatia por 10 sou eu e 9 amigos, temos que dividir a fatia que na verdade não são 10 pois o promotor também quer, a federação também quer toda a gente quer uma fatia daquele bolo e entrar mais uma equipa significava que as fatias iriam Significa ter que ser mais ainda pequenas. mais pequenas mesmo que essa equipa apareça e diga que quer valorizar ainda mais o negócio e portanto que o bolo eh, em vez de ter que ser dividido em fatias mais pequenas, que engorde e que as fatias em si sejam elas ainda acho... mais massa e mais bolo tudo isto é complexo e extravasa um bocadinho os limites, pá, é a parte que é muito difícil explicar às pessoas que é política eh, e apesar de ter implicações sérias sobre o que se passa no campeonato Uh, é difícil de explicar. O, o que acontece desportivamente é que em 2026 vai mudar o regulamento, a Red Bull vai deixar de ter estes motores que tem agora, que são muito bons. Estes, Sim, estes são motores Honda, que são já feitos pela Red Bull, são muito bons, vão passar para a Aston Martin, que vai ser a equipa com que a Honda vai trabalhar a partir de 2026, e a Honda vai passar a fazer o seu próprio motor tendo a entrada da Ford, ou reentrada da Ford, que é histórica, absolutamente histórica Sim. na Fórmula 1 que se calhar hoje não diz muito às, às gerações mais jovens, mas que tem conquistas absolutamente históricas no desporto motorizado e, e na Fórmula 1 sobretudo, a entrada da Ford que talvez tenha apercebido agora da dificuldade de chegar a 2026, que é Efeitos esportivos é amanhã, sim, sim, sim. E, e é preciso é fazer um motor a partir do zero, de acordo com o um regulamento novo. Que na verdade ainda ninguém sabe aos, a 100% como é que vai ser, é que porque vai não ser? está fechado. Mas com um domínio acentuado da tecnologia de baterias, utilização de energia elétrica, etc. Pode acontecer uh, um fenómeno que não é raro na Fórmula 1 em que uma mudança de regulamento tira um domínio a uma equipa e é outra que aparece a dominar. Nunca sabe. A Mercedes dominou. De forma muito evidente, os primeiros anos da era híbrida, sim, sim, sim. até ser contrariada já na parte final desse regulamento. Entrou um novo regulamento que tem sido a Red Bull a dominar. Podemos sempre argumentar que o, o, o anterior regulamento valorizava muito a energia do motor e das baterias e este valoriza muito mais a aerodinâmica e a técnica. É uma, é uma forma de olhar para o assunto mas por, para por cada equipa que domina numa fase de regulamento há outras nove que contestam esse, esse domínio, portanto, cabe aos adversários neste caso a tentar contrariar aquilo que fará a Red Bull. É, estamos, estamos no, no estamos na bola de cristal a tentar perceber o que vai acontecer no O que, que foi acontecer no próximo, mas este, no próximo este é já amanhã. Sim, sim, é, par, que não passa de, a correr. A partir de oh. Outubro deste ano, outubro, novembro, vão ter que começar a trabalhar para o regulamento de 2026. Portanto, tem isto... uma época ainda e depois só, e só tem uma temporada Sim, mas o, que e depois equipas, a seguir... o que as equipas fazem é isolam uma é de técnicos para trabalhar só nesse projeto. Durante... E é tudo isto é ainda mais é o que é uma coisa é que é que é um negócio de milhões milhões euros milhões de euros, mas, uh, a fase é a que é que é que isolar que isolar Severos limites de horas de desenvolvimento e de dinheiro que podem gastar nesse desenvolvimento. É a mesma coisa que dizer que alguém comprou um Ferrari, mas não pode passar dos 120. Mal comparado. Sim, sim. Mas pronto, é mais ou menos com esta realidade que as equipas trabalham. E agora vamos aqui ao grande prémio, ainda do, da Arábia Saudita, onde tivemos uma surpresa na Ferrari, porque o Sainz teve que, teve que ser operado. E o que é que achaste aqui da, do Oliver Berman Muito bom. Oliver Berman que foi que, chamado de urgência. Sim, sim, exatamente. O que é que tens a dizer? <laughs> que, que, qual é a tua opinião? Eu, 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 assim que Ela me é percebi... Estão aqui a ouvir e temos quatro britânicos seguidos. É verdade. <laughs> Russell, e... Berman Norris e Hamilton. Não acontecia há não sei quantos anos ter quatro britânicos na no mesma no mesmo classificação, nos mesmos lugares de e A primeira coisa que tentei fazer foi tentar colocar-me na pele do Oliver Berman acordar na Arábia Saudito, que eles já lá estão estava. estava na Fórmula 2, tinha a pole position para a corrida de Fórmula 2, para a corrida depois porque eles, Porque é as sim. corridas que antecedem é 3, a Fórmula exatamente. 3, 2 e depois é Fórmula 1, exatamente. E uh, telefonaram-lhe dizeram, olha, equipa de que vais entrar, é mais ou menos esta. e Ele vou outro, entrar. Vais <laughs> entrar. Eu, Mas a minha, o meu treino é só: não, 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 vais. Tem tens que, tens, que ir mais cedo, Tenho que ir sentar, tem que ir fazer o um banco. O banco é feito à medida do corpo de cada okay. piloto. Não tem, a, sabia, tem não tem sabia fazer tem que fazer o banco, que é feito com uma resina especial que aposta é dentro de um saco e depois esse molde sai. É para, para ficar fazer moldado. O, o banco em si, de material leve e, e compósito, mas super resistente. Teve que ir para lá fazer o banco, começar a ler os, os manuais de instruções que tinha que receber e ouvir os engenheiros todos. Isto, isto passaram-se horas e nós ainda a debater do Berman, que vai fazer o Berman e o Sainz, quando é que o signs volta. E ele já nisto tudo. Já se está a, a, a interiorizar. Gigabytes de informação naquele cérebro em 3 ou 4 horas antes de sentar finalmente e, no carro. E ficou em 7 lugar na sua primeira corrida. Sim, ficou em 7 lugar com um carro bom. Uh, o colega de equipa dele, o Charles Leclerc, terminou o em terceiro numa corrida que, que até se virou ele, contra ele, uh, na fase inicial, porque ele, ele arrancou de pneus macios. A ideia era que como ele não estava, ele, ele esteve à porta de desqualificar no, nos 10 primeiros. Okay. Ficou a 36 milésimos, não foi isto, foi uma coisa parecida. E, como partindo em é assim, 11, o que a Ferrari fez foi a tua primeira corrida. Isto, isto é tudo um ambiente diferente. É para cima, é este circuito da Arábia Saudita é, que é ultra rápido, entre muros. Portanto, vamos, vamos tentar dar-te uma situação um bocadinho mais confortável: que é, sacrificamos o final da tua corrida, mas pelo menos o início vamos-te ajudar. vamos -te dar os pneus mais macios de todos para ele ganhar posições e depois encontrar-se numa zona da classificação em que finalmente já estivesse mais à vontade. Ou seja. Já não tinha ritmo para apanhar o da frente, mas também não era ameaçado pelo de trás, e, e aí já podia fazer uma gestão mais calma da corrida dele. O que é que aconteceu? Não só não aproveitou nada os pneus macios com o vou de muito cedo e ele teve trocado de pneus, como nunca esteve realmente confortável, até sensivelmente lá para o final da corrida, em que ele já estava de facto numa num, num bom lugar na classificação. Mas o Norris e o Hamilton tinham trocado pneus e estavam a aproximar-se muito rapidamente. Tanto que eles acabaram, como se vê por, pela classificação, acabaram perto dele, relativamente Sim, sim foi, foi. Mas para a estreia foi ótimo posso dizer mesmo que foi excepcional nem toda a gente consegue um consegue ter lugar numa estreia a última vez que tinha acontecido curiosamente por causa de um apendicite também tinha sido o grande Prémio de itália de 2022 Sim. quando o alex albon Sim. teve um problema semelhante e foi substituído na altura pelo nick davies que fez que pontuou logo na estreia portanto o caso não é diferente deste e que deixou tão boa impressão que foi contratado para o ano seguinte mas só lá esteve meio ano na alpha tauri <laughs> e aqui, agora temos aqui, o que é que nós podemos dizer? Ou seja, este é o Grande Prémio da, da Arábia Saudita, e antes de chegarmos ao da Austrália, que foi este fim de semana, porque o episódio foi gravado quarta e hoje é quinta, uh. sai na quinta-feira. Portanto, o que é que podemos dizer? Agora, realmente, é este penúltimo Grande Prémio da Arábia Saudita, uh, aqui para, ou seja, dois Red Bulls seguidos: Ferrari, Alston Martin, Mercedes. Aqui sobre o Hamilton e o Russell, que a é Mercedes, que aqui é 2022, no final, quando. 2022? 21-22, quando foi a primeira. Vitória do Verstappen, hum. do, do, dos três seguidos. Andaram ali naquela luta, no último grande prémio. No, quase na última sim, curva. Sim, foi na sim. última curva que o Max vence o grande prémio. E depois vê-se a Mercedes, o Hamilton, ter é, um bocadinho. Um aquilo que eu disse há pouco. A mudança do regulamento também tem esta particularidade. A Mercedes arriscou num conceito. Eu não gosto muito de falar em conceitos, porque isto, na verdade, o conceito está no regulamento. Depois a interpretação do mesmo é que difere de cada equipa de engenheiros para outra. A Mercedes entendeu que arriscou na forma como interpretou as vantagens que este regulamento dos carros ASA, dos carros Venturi, se quiserem, eh, podem, permitem explorar a velocidade e, sobretudo, o efeito de, do carro ir ao chão. E começaram por criar um conceito de um carro que não tem pontões laterais, basicamente. Arruma, compacta tudo o que é radiadores, motor, condutas, tudo muito compactado. E abdica daquela parte lateral que os carros Fernando não têm, que é basicamente são assim umas barrigas uh, Sim. laterais. Abdicou daquilo porque considerava que isso era atrapalhação aerodinâmica, tirou aquilo para o ar passar melhor em cima da, das superfícies do carro, porque o essencial é feito por baixo do carro, que não se vê, a parte que não se vê é ali que é feito o, o trabalho aerodinâmico. Portanto, mal comparado é o, ar, o vento que nos passa debaixo das pernas por comparação com o vento que nos bate na cara. E, e a exploração desse detalhe que não é um detalhe tão pequeno quanto isso -lhes, não lhe correu bem e com o tempo, apesar de terem insistido muito para tentar pôr aquele conceito a funcionar reconheceram que não foi uma ideia excelente e quanto mais tentavam aprimorar o conceito e ele depende muito do carro andar juntinho ao chão cada milímetro tinham que levantar o carro e afastá-lo do chão piorava severamente a vida para os pilotos e o carro ficava mais lento e com a adaptação do, do conceito, a mudança para este ano, já o carro já apareceu com os pontões laterais, não resolveu. E parece-me que o, o Russell, menos, mas o, o Lewis Hamilton, sobretudo, já está confirmado com a ideia de que não vai voltar a ganhar. Já sabemos, Sim. já falámos nisso há pouco. A bomba do, do mercado foi o Lewis Hamilton ter chegado à data limite em que podia acionar a cláusula que tinha no seu contrato, chegar à Mercedes e dizerem: Desculpem, mas eu não vou passar mais por isto e quero acionar a minha cláusula e ir para a Ferrari. E lá o Hamilton ele. também já esteve na Red Bull. O não, não, que Hamilton, é que teve na. Hamilton começou na McLaren teve, e passou sim, para a Mercedes. Houve te... um piloto que teve na Red Bull e teve O Sainz esteve na Red Bull. É isso mesmo. Na esfera da Red Bull, mas com é o doutor Depois esteve na McLaren, etc. Um, o George Russell esteve na Williams, mas sempre foi piloto da, da Mercedes. Não, já esteve em quase todo o lado, mas não esteve na Red Bull ainda. E este é um, um menino prodígio chamado Oscar Piastri. Piastri que é foi clara. foi foi digamos assim foi disputado pela Alpine e pela McLaren ele percebeu que o futuro dele seria melhor na McLaren do que na Alpine Esteve um ano sem correr que é uma coisa sim, é uma sim. coisa terrível na vida destes, destes pilotos sobretudo os um mais jovens que é estar um ano a perder o jeito digamos assim sim. mas não perdeu nada porque está intacto e, e ficou é, em é quarto um lugar piloto. aqui nesta é um no, no na Arábia Saudita vamos agora então Ver aqui o próximo, que é o último, falar do último Grande Prémio, que foi na Austrália, que eu confesso que eu não consegui ver, tive que puxar atrás para as 4 da manhã. É uma hora terrível. É uma hora muito má. E para vocês que estão a comentar, então. Não, para nós é, é indiferente. Já Quer dizer, é... trocamos o fuso horário sim, e vivemos na, na hora da Austrália. Para menos na noite é muito difícil, as outras bem ou mal, Dentro lá vão, de lá vão ter pois exato este é ainda nos próximos sprint. dois também são difíceis pois são pois são o Japão agora e China. Japão e China exatamente sprint vai, ser na China. vai ser na China como é que é agora como é que são agora os horários dos próximos grandes é prémios parecido um, ligeiramente mais tarde ou seja na Austrália havia treinos às uma e meia da manhã agora vão ser uns, uns, uns treinos às quatro e depois a corrida às seis da manhã é menos dramático, mas obviamente temos que pensar que isto é um campeonato do mundo. Sim, é feito. De todo o mundo. A magia disto também está um bocadinho no direto. Muita gente faz, e eu acho muito bem. Aí, de... esta é, um, é a e avaria que, do, a do Max Verstappen, exatamente. Ficou, ficou com o um travão preso. Sim, este aqui vê-se o fumo. Exatamente. O primeiro, a primeira indicação de fumo normalmente é que alguma coisa se partiu no motor, mas este era, como era muito localizado do lado direito. Uh, começámos a perceber... Calma lá, calma lá... Que isto é um travão que está uh, a arder... Portanto, o, travão, o travão funciona... Isto parece bom, um travão a arder... Isto pode acontecer no meu carro... É muito difícil que aconteça no carro do dia-a-dia... -dia. Estes, estes travões de carbono trabalham a mil graus... Mil ou mais graus... A rotação e a velocidade Sim. isso tudo influencia... É uma temperatura brutal para tudo o que está à volta... Então, ou é material ultra resistente... Ou tudo e o que já seja... Que o Max Verstappen a parar mesmo para chegar aliás... Às boxes e depois vê-se mesmo nas boxes que eles com o extintor é, está mesmo a arder já. Inclusive já sim. vai em chamas. É que quando ele chega às boxes, mas com, com o movimento do carro a chama não se, praticamente não se nota aqui, como vai muito devagar sim, já. Se sim, sim. E eles são eles com o extintor a apagar. E depois o signs e depois vê-se ali mesmo já. Pois ele sai do carro, obviamente já percebeu sim. que não está tudo destruído. O, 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 o travão explodiu, inclusive foi, a, a chegar ali às boxes. E já aqui, aqui vemos a chama. E todo o cubo onde encaixa a roda está destruído, porque, como eu dizia, o material à volta está preparado para suster aquelas temperaturas, mas as ligas metálicas, depois tudo o que resto... é outro material não resiste a temperaturas tão altas durante tanto tempo. O Lewis Hamilton desiste com um problema no motor, pois foi, que é raro nos dias de hoje. Também é algo importante de se dizer: a Fórmula 1, que é o pináculo do desporto a motor. Dos carros super rápidos que fazem voltas incríveis a uma velocidade incrível, Exato. também se tornou no pináculo da tecnologia resistente. Estes carros resistem. A ideia era ter só quatro motores para fazer uma época toda. Estes motores de topo de tecnologia é suposto resistir a milhares e milhares de quilómetros a andar a este ritmo. E é... felizmente, hoje é uma visão muito rara. Um alguém desistir por um problema de motor e já não acontece. No passado havia corridas com 7 ou oito carros a terminar, às vezes menos. Sim. Porque os carros partiam inevitavelmente, porque não se, domina, não se tinha o domínio técnico que se tem nesta altura e o que se criar era um carro que fosse super rápido e depois logo se via se ele aguentava até o fim. Por, qual, para ti, agora uh, há esqueci-me perguntar, ali relativamente ao circuito da Arábia Saudita, não sei se viste o um novo circuito, mega o mega circuito sim, que, eles estão a, sim. Que, eles, que eles apresentaram aquilo vai aquilo vai um, a uma altura... Há, há uns anos, quando foi apresentado Quidia, para quem não sabe, é uma cidade que não existia. Quidia é um sítio no meio de um, é uns, ao pé de uns penhascos no deserto e, e, um... e nesta altura fica assim no deserto dizer... não há água Foi não. Os, os sauditas levaram água até aquele ponto arranjaram forma de com condutas mega condutas e com a utilização de nascentes que, que estão muito quilômetros, muitos quilómetros longe dali conseguiram levar água até aquele local e construíram basicamente um oásis artificial no meio de um deserto e juntam os penhascos onde estão a conduzir a, a construir uma espécie de Las Vegas na Arábia Saudita. Aquilo basicamente. Las Vegas também é no meio do deserto. Sim, gente. Las Vegas Todos é no meio esquecendo. do deserto, exatamente. E aquilo. É, a ideia é exatamente a mesma. É uma mega cidade do, da diversão que vai ter hotéis de luxo, resorts, campos de golfe e já no projeto original da cidade, além das instalações desportivas para futebol e para outros desportos coletivos, no projeto original da cidade está. Aparece durante breves instantes no vídeo. Promissionar. Criação gráfica cidade. 3D. Sim. Mas pronto, no vídeo que aparece, tem por breves instantes vê-se as imagens de carros Fórmula a passar debaixo de 11 a passar debaixo de viadutos, etc. E agora começa-se a perceber um bocadinho mais qual é a ideia original de fazer um circuito, circuito mais mega longo. não sabia, desconhecia, desconhecia mesmo que eles estavam a construir uma cidade uma, assim, no meio do deserto, como um Las Vegas, sim, como estavas um, a dizer. É uma passagem superior num mega viaduto sim, que está a 30 metros do chão, uma coisa assim. E, Eles indo... e não tenho dúvidas que vão conseguir. Sim, sim, isso também não... A minha dúvida é se vão ficar com dois grandes prémios ou se, ou se muda acaba de Gidá este para lá. exato, exato. Gida não não é um problema, aliás, na Arábia Saudita, vamos com franqueza, o dinheiro nunca será problema sim. e a organização em ah, princípio sim, isso também, também. não. É, Gida pode uh, representar um problema, Gida é a porta de entrada para, para os peregrinos que vão para Meca, como acontece nesta altura na, no Ramadão. E Pode haver a ideia de que Gidá talvez tenha que ser uma, muito mais vocacionada para ser um polo turístico para quem, eh, para quem é peregrino, para quem vai viajar até a, a, ao local sagrado, etc., eh, do que propriamente ter estes eventos desportivos, embora tudo isto depois seja muito complexo, porque, por exemplo, duas das principais equipas de futebol da Arábia Saudita estão em Gidá. Sim. Isto é, é tudo bastante complexo de imaginar, mas é preciso tentar na um treinamento dos sauditas, que não é uma coisa muito fácil. Não é não, não é não e uh, a minha dúvida é se vão tirar o um grande prémio a Gidá para passá-lo para a ou se é ter dois porque dinheiro para isso tem com certeza até tem para três se for à, à vontade é isso agora agora me texto aqui David, também por acaso fiquei a pensar nisso eles iriam ficar com os dois grandes prémios ou seriam só para um o que tendo em conta aliás os Estados Unidos têm dois prémios é um em Miami tem agora três. tem Las, três tem em Miami tem em Las Vegas e, e o outro tem no é Texas. Austin, Texas exatamente Portanto, se é o acidente do George Russell não vi o Russell não, não. vai Então o Mercedes vai... ficou sem carros neste evento. Sim, praticamente... ficou em branco. O George Russell está. Isto é a entrada para a última e volta, fico... praticamente. Ah, já me lembro, já me lembro. lembro me de ter visto isto. Sim, sim. O Russell sente a oportunidade de aproximar do Fernando Alonso. O que acontece é que o Fernando Alonso reduziu muito a velocidade e nesta ele... curva. Sentiu que era um perigo se deixasse o George Russell ir atrás dele nas duas zonas rápidas a seguir. Desacelerou mais do que é normal fazer. O Russell sentiu a oportunidade de dizer: Eu vou-me colar a ele e perdeu o controle do carro. É por, por bizarro que pareça, foi o piloto que ia à frente que foi penalizado, porque foi considerado que ele fez de propósito para o, o adversário se despistar, que é uma noção bizarra para dizer o mínimo de, de alguém que está sentado numa secretária e entender que alguém fez de propósito para prejudicar o outro. Mas, uh, foi assim que foi decidido, não me cabe a mim dizer se foi bem ou mal decidido. E agora tenho uma dúvida, às vezes vejo ali virtual safety car, o que é, que é o. Ou seja, o safety car, eu Sim. sei, mas o virtual safety car é o quê? O safety car é o carro de segurança, é o car, como dizes. exatamente. O, o, o safety Vamos aqui car para virtual. Ver aqui é a, a classificação a classificação do último Grande prémio Ferrari 1-2 não acontecia desde o Bahrein 2022. Pois foi, a Ferrari ficou tal como no. Ou seja, no último Grande prémio tivemos o, dois Red Bulls e agora Sim, temos dois Ferrari. Exatamente. E, e o melhor Red Bull na quinta Fica posição Sérgio Pérez. o Sérgio Pérez, no final da corrida disse que tinha alguns problemas no carro não, não disse especificamente o que tinha os, ca os carros desculpa Pedro os carros são idênticos ou seja os dois Red Bulls os dois Ferraris ou seja a, são, a maquinaria são, é, são tudo, idênticos, é tudo idêntico? mas uh, afinados no detalhe de maneira diferente okay. ou seja o que é que eu quero dizer o Pérez não consegue ir o carro do Max Verstappen okay. Verstappen tem um nível de sensibilidade de, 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 de instrumento, instrumentos Uh, aquilo que exige do, do, do volante, do, do, da suspensão, da forma de amortecer, daquilo da é, que exige é Cada um tem outro, a sua afinação cara. no carro. É e o, o Sérgio Pérez, se o carro estiver de base para os dois igual, o Pérez provavelmente consegue fazer o mesmo que faz o Max Verstappen. Se começam a aprimorá-lo, e, e o Verstappen adora ter um carro que atira com o carro para dentro da curva, ele ele que entra na curva e depois, como sai, logo se vê, logo se resolve. Sim. E o Pérez é muito mais sensível a este a esses golpes de direção, etc. Portanto, ele queixou-se que acabou com uns problemas no, no, no soalho do carro, que estava partido e que não estava muito bom. Mas pronto, sim, 1 uh, um e 2, uh, Ferrari que não acontecia há imenso tempo, Lando Norris primeiro pódio ir época para a McLaren, com o colega de equipa que é australiano e que nasceu a... Poucos, 3 km. É para Exato aí, que ele foi a ele é, ele é da Austrália, sim, o Austrália Mas aqui Campiastri. de nome, porque o Ricardo é da Austrália, mas é de Porto. Portanto, o Piastri que 2 do, é dois, dois quartos de lugares. Uh, Piastri, sim, sim. sim. Dois quartos e, lugares. E, mas neste caso, que estava a correr em casa e podia ter chegado ao pódio, foi o Lando Estava não. estava, estava é, melhor. dois, dois Ferraris, sim. dois McLarens. E depois aqui dois, dois Aston, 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 embora Fernando Alonso depois com a penalização, tivesse caído para o Ital. Lá está o tal que nós há bocado falávamos. O tal Red Bull Onda, RBPT. Uh, não é Red Bull, é Pronto, Racing, sim, Bulls, sim, e, Racing mas, Bull. Racing Bull, exato. Mas pertence à é Red como Bull. Fosse, é, digamos que é uma equipa B da Red Bull. Se alguém quiser comprar, está disponível, como tu há bocado disseste. Uh, sim, não <laughs> mais é mais ou menos 150 não é barato. euros, é melhor, não é? É melhor, se calhar, ir perguntar ao banco qual é a linha de crédito disponível, porque não é barato. Mas já aqui também é de sacar dois, dois uh, no lugares nos pontos para, para os Haas. Haas. Magnussen. No, no grande prémio anterior foi o Kevin Magnussen que ajudou o Nicky Hulkenberg a pontuar, nomeadamente segurando atrás dele quase todos os, os adversários. Desta vez acabaram os dois nos pontos, até porque o Russell teve aquele acidente e saiu dos sim dos, dos Sim, pontos. sim, sim. E sim. falta aqui o Verstappen e o Hamilton, que em condições que... normais pontuaria Sim, sim. Aqui o Russell também, ou seja, ficámos sem Mercedes ficámos só com, com, com o Red Bull, porque o Max, o Hamilton e o, agora esqueci-me do nome do, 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 da, da, da Mercedes Russell. o Russell, sim, uh, saíram o Russell teve acidente o Max teve um problema no travão e o Hamilton teve um problema no motor portanto aqui com os dois Ferraris agora, quero-te fazer aquela pergunta que há bocado falávamos do, do Hamilton a dizer que para ele chegou ao fim ele para vai para a Ferrari e o que é que tu achas desta grande mudança é uma, uma mudança bomba. Olha, foi a bomba do é de é, é tão inesperada porque últimos eu, deste... eu não estava, sinceramente não estava à espera disto. Eu eu estive presencialmente na, na mega apresentação e foi mesmo mega hum. e já vos digo porque é que foi mesmo mega, a apresentação da McLaren com Lewis Hamilton e Fernando Alonso foi feita em Valência, onde depois nasceu o circuito urbano de Valência, que foi utilizado durante uns anos na Fórmula 1. Em Valência uma uma apresentação fantástica, fecharam a cidade e basicamente toda aquela zona da, da, da cidade das artes e das ciências Sim. fecharam aquela zona da cidade para fazer um mega evento com carros de fórmula a passar foi mais ou, mais ou menos um road show Como foi com o tema McLaren e na altura o grande patrocinador da McLaren que era a Vodafone organizaram um espetáculo brutal Cirque du Soleil na rua a fazer uma, foi uma, uma coisa foi uma coisa magnífica mesmo majestosa até para a apresentação do, do, do projeto da nova equipa uh, McLaren com o Lewis Hamilton, que era na altura a jovem promessa, e o Fernando Alonso que já, já não era a jovem já não promessa é. duas vezes campeão do mundo com certeza seria mais no futuro, etc deu, não deu bom resultado apesar da equipa ser das melhores provavelmente até a melhor mas o, a colisão de egos e de interesses entre os dois acabou em última análise por prejudicá-los e não, não ganharam, não foram campeões e desde essa altura, desde esse ano, que todos os anos aparecia o rumor que o Hamilton ia para a Ferrari. Todos os anos a partir desse ano, todos os anos aparecia o mesmo rumor. E vejam que o Alonso foi para a Ferrari, o Kimi foi para a Ferrari, o Vettel foi para a Ferrari, antes do Hamilton ir para a Ferrari. Sim. E como aparecia todos os anos o mesmo rumor, quando na manhã da, da grande notícia da transferência de Lewis Hamilton, quando a primeira pessoa que me ligou. Olha, esta é notícia do Hamilton vai para a Ferrari e diz: Pá, não ligues, todos os anos falam da mesma coisa. Sério, todos todos os anos é o mesmo rumor, não ligues porque não é verdade. E começa a receber mensagens e links para notícias. e Liga o editor, o Pedro Ricardo Martins da Sport TV, a dizer: Isto não pode ser, isto tem que ser um assunto sério porque não há muita gente que esteja sequer a questionar se isto é verdade ou não. Exato. E foi na altura, com a ajuda dele, etc., que entramos em contato com as pessoas que conhecemos e que podiam. Uh, ter acesso sim, a, sim, à é. veracidade sim, da informação é e, numa questão de minutos, uh, nos disseram: Pá, podem confiar porque vai mesmo acontecer. Não sei os detalhes, mas também não vou saber tão cedo. Mas podem confiar que vai acontecer. E de repente aquilo que era um rumor anual ou, ou sazonal, se quiserem, <laughs> passou a ser verdade. Porque e... se assim, que fiquei. Mas choque, que, não estava à espera, sinceramente sim, não estava à espera. Mas foi, foi mesmo o que aconteceu. Foi um choque para quase toda a gente, porque mesmo a decisão, e como te disse há pouco. Foi, Teve que ser tomada na, na, daquela forma, naquela altura, o Todo Ovo nem sequer estava na Europa, estava, acho eu, em, ele dá aulas em Harvard, portanto, estava nos Estados Unidos, acho eu que estava, não me posso jurar. Sim, Recebeu a notícia, teve que. Eh, acabou por se confirmar que, que isto ia mesmo acontecer, porque dentro da, da, das instalações da Mercedes começaram a avisar as pessoas que ia haver uma reunião para anunciar o que estava a passar, portanto, eh, ali numa questão de horas, percebeu-se que ia acontecer e. E tudo isto foi assim como uma espécie de choque. Não porque intencionalmente a ideia tivesse sido agora vou chocar toda a gente com esta notícia, mas porque tinha que ser tomada naquela altura por questões contratuais. E, e então é, é um. É uma. Como, como é que eu explico isto? É como Michael Jordan voltar ao Chicago Bulls. Ah. É, é uma notícia que tem para Impact. o universo deste desporto esta dimensão. A magnitude sim, sim, sim. De, de, de um fiquei... dos heróis deste desporto. Neste, neste momento é um dos. É, é, para todos os efeitos e, e, e com todos os, os recordes por serem batidos sim. é o mais bem sucedido da história. Obviamente, tem o mesmo título, o mesmo número de títulos de outro piloto, mas ganha mais, fez mais polos, etc. Também se fazem mais corridas agora. Isto, sim, sim, agora, é agora são é muito o... mais que este ano acho que é mais é, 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 número. É, é o calendário mais extensivo, e, e portanto, é, é, tem essa magnitude de um dos verdadeiros heróis modernos deste desporto transferir-se para a equipa que é verdadeiramente a equipa ícone. Da, da, Fórmula. 1. Da, da, da Fórmula Ferrari, 1, exatamente, Sim, a Ferrari é... da Fórmula 1, porque, porque já fiz este exercício algumas vezes, não é bonito que é tentar imaginar a Fórmula 1 sem a Ferrari, é... Hum. não, não é, é nenhuma predileção especial pela Ferrari, é só perceber. É. Hum, então, eu e eu... da, da altura... Fórmula 1 ser carros de, de, de Fórmula ou seja da Fórmula 1 com a Ferrari, nunca não me lembro de alguma vez sequer a Ferrari não, não, não estar. Não pois houve. exato, não houve, exatamente. Sabes que há uns anos quando o Fettel ganhou Quatro campeonatos seguidos com o Red Bull em Itália, escreveram-se muitas colunas de opinião sobre o que estava a acontecer à Ferrari a forma como a Ferrari porque na altura perdiam todas, mas basicamente corriam todas contra a Ferrari, é o que se acha em Itália, toda a gente corre contra a Ferrari é indiferente quem é o piloto da Ferrari todo desde que ganham Ferrari, Ferrari. Exato. já aconteceu pódios em Itália terem pilotos italianos e eles não querem nem subir o win italiano querem que aplaudam o piloto da Ferrari que nem sequer é italiano mas pronto, é, isto, isto para dizer que se vive de forma muito diferente e muito intensa o fenómeno da Ferrari neste desporto. E nessa altura havia muitas crónicas do que é que está a acontecer à Ferrari, e como é que a Ferrari está a lidar com isto tudo. E, e lembro-me de uma crónica que, a altura, diz quanto, quantos mais anos é que a Ferrari vai aceitar perder para um refrigerante? Pois, exato, a Red Bull é a marca de refrigerantes, exato. E embora não seja isto, sim, sim, exatamente. nós sabemos que a Red Bull chama-se Red, Red Bull por motivos sim. de marca, de copyright, se quiserem. Mas obviamente que aquilo é uma equipa, é uma estrutura desportiva, uma é uma estrutura 1, é um. O Red Bull tem inúmeros, de futebol. Mas neste caso o Red Bull Racing é uma estrutura de competição sim, sim. criada com o nome da Red Bull, mas criada para, para competição. Mas, mas na cabeça das pessoas temos a marca mais icónica, provavelmente, seguramente, mais do, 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 da indústria de automóvel, seguramente dos carros desportivos, a lidar contra. Vamos olhar para. vamos olhar para para a classificação. A McLaren tem motor Mercedes, mas faz carros Sim. desportivos. A Red Bull é a tal marca de bebidas energéticas. A Aston Martin <laughs> é, uma, é uma marca de luxo desportiva de, de inglesa, mas esta marca antes chamava-se uh, Racing Point Force India. Não era exatamente um, uma, um, nome, um exato. nome da indústria. RB, que na verdade uh, a equipa chama-se Visa Cash App Racing Bulls, também é o okay, quê? Ninguém sabe. Visa Cash App é... é dinheiro a crédito, etc. Sim, a Haas é um fabricante de maquinaria industrial. Uh, steak, Stake, Sauber, Sauber é uma equipa pequenina na Suíça. Pequenina já não é tão pequenina quanto isso, é uma equipa pequenina na Suíça. Stake e Kick são uma casa de apostas e outra de eventos, etc. Portanto, este, este, era o, este é o universo atual contra o qual a Ferrari corre no início, a Ferrari corria contra as marcas, os, os construtores de automóveis é que se inscreviam. Fossem os garagistas ingleses, como a Lotus ou assim, ou a Cooper, ou um, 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 marcas instituídas no panorama da indústria automóvel. Isto foi mudando com os tempos e, felizmente, também se acabou um bocadinho com essa ideia de que a Ferrari tem que ganhar aos refrigerantes, porque Uh, nesta altura, o capital de respeito da Red Bull é tão grande que já sim. se entende como a Red Bull é uma equipa ah, que, tem que, sim, ser, sim, sim, que sim. os outros querem bater, independentemente de se chamarem Mercedes, Ferrari McLaren ou Visa ou Haas ou todos querem Kik. bater, exato toda a gente tem, quer bater, tem o objetivo de bater a Red Bull, o que é bom porque criou este alicerces muito Sim, sólidos sim é, bom sinal, é bom sinal para a Red Bull é? que quer dizer que o trabalho é, está é, a ser bem é feito, e bom sinal para o desporto também, sim, que, sim, sim. Que, se ergueu para. Estamos a esquecer que o primeiro título mundial do Michel Schumacher é com a Benetton. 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 Benetton, Benetton tem Benetton. uns polos Benetton. com sim, cores sim, muito... sim, sim, sim. A uh... Benetton tinha... Campeão, era, patrocinador, era patrocinador do. Benetton ficou com a equipa, a equipa que hoje é a Alpine, okay. está no mesmo sítio onde era a Benetton. Não sabia. Em Aniston Não sabia. E... E pronto, e, e estamos a esquecer deste pequeno pormenor. Pronto, olha uma é curiosidade: que a Benetton era agora é Alpine. Passou pelas passou, passou, depois faz, passou Renault, depois, Renault, depois foi Lotus e voltou a ser. Lotus. Agora é Alpine. A Lotus não era uma marca de relógios, se eu não me engano. A <laughs> Lotus é um é... construtor de automóveis histórico do de, de pequenos volumes, muito pequenos volumes, mas fez carros famosos, o Sprite, o Elan, é, é, carros desportivos. Podem não, não ter sido extraordinários ou não tem um lugar extraordinário na história, mas foi um construtor de carros esportivos e na Fórmula 1 foi um. O Adrian New daquela altura era o Colin Chapman, que, que fazia carros, okay. uh, desenhava, criava carros. Alguns deles partiam com muita frequência, mas criava carros muito lúdicos. E agora quero fazer uma pergunta que é. é aqui vai, acho que vai-te vai tocar, de certeza, que é Imola. Acho que hum. já sabes o que é que eu vou falar, acho eu. Um, que acidente que, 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 nos, que nos fez perder o Ayrton Senna Sim, que fez este desporto perder o grande símbolo Sim. que tinha e, que é estavas a ver essa corrida? Estava. Era e é tão grande que ainda hoje é o símbolo deste desporto. É, é impressionante como é que a figura de uma pessoa ganhou esta dimensão mesmo quem não o viu correr hoje sabe quem ele é aquilo que fez, a maior parte das coisas que fez Podemos sempre argumentar que hoje é mais fácil de descobrir vídeos da de altura e informação sobre o que aconteceu na altura. Eu, em 1994, não sabia tanto sobre o Ayrton de Senna e os outros, os outros pilotos, como sei hoje. Era, muito, era, que era mal, mal. Lá no início falavas que era muito, era muito era. difícil. Era, ou era jornais ou era pelas que sabia as coisas. Mas lembro-me, por exemplo, do José Pinto, do, do Domingos Piedade, falarem com ele, de o entrevistarem, de o, de o, de o ver e ouvir em entrevistas. E de lidar com... Para já falava em português, porque era extraordinariamente mais fácil de, de, de entender. E da maneira apaixonada como ele falava de algumas coisas, de... Há um, um, um colega meu que trabalhou comigo nas, nas revistas que dizia que no dia em que o Ayrton Senna morreu, ele, ele perdeu um amigo. Porque se sentia tão tão integrado naquela imagem que tinha dele como desportista, como piloto que, que basicamente ele era como se fosse um amigo dele e aquilo foi, foi dramático mesmo os, o funeral do Ayrton Senna foi transmitido em direto na televisão faltei as aulas para, para, para assistir a um funeral que é uma coisa que é difícil de explicar a quem quer que seja eu estava a ver a corrida tenho, tenho memórias muito claras desse dia de, Por que demorou imenso tempo. O, o Bernie Eccleston insistiu, já sabe hoje, insistiu que a corrida tinha que ser feita. Já toda a gente percebeu a dimensão da gravidade do que estava a acontecer. Um helicóptero teve que aterrar na pista. Sim. O Ayrton Senna foi evacuado a ser massajado, massagem cardíaca. Toda a gente percebeu que era muito sério, mas a Fórmula 1 insistiu naquele dia em fazer a corrida até o fim. Aquilo demorou imenso tempo a, a recomeçar. Como qualquer miúdo, hoje em dia, então, ainda mais como qualquer miúdo, estar 3 horas a ver nada a acontecer, fui para a rua fazer outra coisa, fui jogar futebol, sabe e voltei uh, para, para ver o final da corrida e deparar-me com a notícia que foi, foi dada pelo meu pai. Disse: Olha, sabes que morreu? O... E eu disse: É o Ratzenberger disse, Não, não, o Ayrton Senna. E teve, eu, pá, não sei, para um minuto de silêncio naquele, não, como é que eu te explico isto? Não havia maneira de imaginar a vida continuar sem ele ali estar. Percebes o que eu quero dizer? Sim. Mas mesmo, não fazia mesmo os que não eram fãs, os que não gostavam muito do fenómeno, então, os, houve muita gente que disse que deixou de ver uh, Fórmula 1 no dia em que ele morreu. Eu, tenho, eu conheço uma pessoa que, que me disse isso. Sim. Muitas delas, depois, como se puxaram um bocadinho por elas, percebe-se deixaram de ver quando perceberam que a Fórmula 1 saiu do nosso. Saiu do nosso foco habitual e entrou muito mais distração nas nossas vidas. Sim. Foi por isso que se afastaram da fórmula. Mas compreendo a ideia de que muita gente achou... Disse, Pai, não vou ver mais isto. O meu herói não está cá. Uh, e, e ainda procuraram ver. pois houve uma homenagem durante o Grande Prémio do Mónaco. Tentaram perceber porque ainda percebe, havia um piloto português envolvido, que era o Pedro Lamy. E tentaram ainda manter o interesse, mas a verdade é que depois o interesse foi, nesses anos foi caindo. houve muitas decisões muito difíceis de tomar na altura em prol da segurança e que hoje, hoje damos graças a elas porque os carros hoje estão super seguros e na verdade não temos um acidente verdadeiramente fatal, tivemos o do Jules Bianchi no Grande Prémio do Japão, que nem sequer está 100% relacionado com com a segurança dos carros em si, mas porque estava uma grua a manobrar numa escapatória, era muito difícil evitar um acidente seu. Mas a criação do halo sim, uh, sim, para a proteção é. foi a polémica que deu. Que, tá, gente, que coisa horrível que vão fazer aos carros! Já ninguém liga ninguém agora, agora é, é super normal. normal. Isso, normal. Todo, todos moram ao ninguém sim, sim, estranha sim. sequer. É proteção. isto para dizer que nesse, nesse dia uh, alguma coisa mudou essencialmente neste desporto. Ficou um ídolo para sempre, um, uma coisa que está no domínio até da. Sim, no, no, o domínio dos ídolos e do, dos mitos. Ficou o mito. Quem não viu o Ayrton Senna correr, entende o fenómeno do mito. Não precisa que lhes digam quem é o Ayrton Senna. Quem era o Ayrton Senna para, para ter a noção de, de, daquilo que ele representou para tudo, para o Brasil, mas para nós também, porque ele teve casa cá, passou cá há muito tempo. No Japão, eu acho que a maior parte das pessoas não faz ideia o que é a Ayrton Senna no Japão, não faz ideia Os japoneses são loucos Pela memória e pela imagem do Ayrton Senna Por aquilo que ele fez com a Honda uh, Na altura há um vídeo Relativamente famoso Do dia em que o Ayrton Senna foi a Suz Acho que é Suzuka Que é o circuito da Honda Que uh, a Honda lhe pediu para ir experimentar o Honda NSX uhum. E ele foi com o seu sapatinho italiano uh, Depois tem uma câmara a apontar para os pedais E vê se ele a manobrar os pedais A fazer ponta tacão, etc E quando sai do carro estão não sei, três ou quatro engenheiros japoneses com blocos para apontar, para anotar as, as coisas que ele ia dizer. Muito bom. Aquilo é, um, é uma, uma verdadeira uh, loucura. Uh, a Fórmula 1 teve já muitos ídolos, outro dos anos, que uh, ainda coincideu com o Ayrton Senna e que infelizmente está num estado que nenhum de nós sabe qual é. Pois. Uh, que também está na categoria dos ídolos, mas. mas é uma, é uma situação diferente, não me cabe a mim dizer se melhor ou pior, mas é uma situação radicalmente diferente, porque sabemos que está vivo, mas não sabemos em, em, que, em que, está, que, está, está, que está, que, está, que, está, que, está, que sim, é o sim. Michel Schumacher. Michel Schumacher, exatamente. E temos o, o Lewis Hamilton, que está em ação e em, em, em atividade. Em princípio, quando se retirar, vai também estar nesta, nesta galeria categoria. dos ídolos. E nós, nós também não vivemos os anos do Juan Manuel Fangio, que também foi o grande ídolo do, do, dos primórdios. E quem, cinco campeonatos, deve ser uma coisa não, não devia ser muito fácil, embora as corridas fossem totalmente diferentes do que são agora. Uh, mas mas lá está, também está na galeria dos ídolos, mas simplesmente não diz muito a muita gente porque não há muita documentação relacionada com isso. E hoje é mais fácil uh, idolatrar. Aliás, hoje estes, estes 20 pilotos que aqui estão, 21 se contarmos com o Berman, são os meus ídolos. Sim. Eu, eu tenho um capital de respeito gigante por, por quem faz isto. Sim, não, só por não, é qualquer, não é qualquer um que. Estamos 300, 300 km hora. E não só, eu, sabes, eu, eu, as horas que gastam nisto uh, não, não é só sentar no carro e guiar a, a preparação que fazem para isto, as horas de simulador, trabalhos com engenheiros, reuniões, análise técnica de gráficos, têm que, têm que ser bons em tantos domínios que isto, isto, é, isto é verdadeiramente uma. Uma atividade de, de uh, elite, mais por elite. Nós fazemos uh, regularmente a piada de que há muito mais astronautas do que pilotos de Fórmula 1, só há 20, 21 neste caso, Agora embora o... o Berman não Sim. seja piloto de Fórmula 1, ainda é piloto de Fórmula 2. Uh, mas por cada 20 destes pilotos, há 200 que tiveram, que têm tanto ou até mais talento, mas que não tiveram esta oportunidade. Porque lá dei o exemplo do António Félix Acostas, teve a uma semana de ter a grande oportunidade dele que depois lhe foi negada porque apareceu um outro interesse maior que se sobrepôs ao interesse de o ver a correr naquele carro e às vezes é o sítio certo à hora certa e o falhar a oportunidade por isto ou por aquilo não quer dizer que quem não chega à Fórmula 1 não tenha uma carreira excepcional, brilhante noutras categorias das corridas Sim. Porque, porque acontece e é excelente e, e muitas vezes o estar à porta da Fórmula 1 Irá, mesmo que não consigam entrar, levá-los para ser para ter outras excelentes carreiras noutras categorias. Uh, mas aqui estão 20 uh, do, dos meus heróis desportivos estão aqui porque fazem isto que não está ao alcance de qualquer um e porque fazem isto hoje, né, na era do, do digital, na era do virtual, na era do, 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 das redes sociais, fazem isto sem enlouquecer. Sim, verdade. Com 20. Pensa bem, 24 corridas este ano. Sim. Cada, cada fim de semana tem no mínimo, tem que estar no circuito à quinta-feira. Pois. Exemplo, cada um destes fins de semana sexta, tem quatro. Sábado, dias. Domingo. Quinta, sexta, sábado, domingo. Tem que lá estar à quinta-feira. Quinta, sexta, sábado e domingo. Faz as contas a 24 fins de semana. O Piastri, que ainda nem sequer entrou na idade maior, porque agora não é, não é possível correr sem, Sim, sem ter idade maior. Sim. Piastri, que é um miúdo para todos os efeitos. Sim. Nunca fez outra coisa na vida que não fosse corridas. O Fernando Alonso vai fazer 43 anos, o Lewis Hamilton está à porta dos 40. Ele nunca fez outra coisa na vida. É verdade que foi feito para isto. Todo ele, aos, aos 11 anos, aos 15, estava a ser moldado para ser isto. Mas ele nunca fez outra coisa na vida. E, e quando, quando hoje, e agora frequentemente pergunto ao Fernando Alonso, já decidiu para onde é que vai, já decidiu o que é que vai fazer, e a resposta que ele diz, ainda não mudou a resposta, que ele diz é, primeiro vou decidir se me apetece fazer isto toda outra vez. São 24 viagens, a maior parte delas, ou uma parte delas, intercontinental. Sim, sim. Sem sim, de, sim, algumas, sim. Há três grandes prémios em semanas seguidas, duas vezes. Não há descanso, praticamente. É verdade, a vida para eles é muito mais fácil porque eles viajam em voos privados. Então chegam na quinta-feira, aterram na quinta-feira, vão-se embora no domingo a seguir à corrida. Depois, mas é cansativo. Sim, mas depois, ok, são bem pagos. São, não há dúvida. São, são, não há nenhum deles que seja pobre. Uh, Sim. são bem pagos para o que fazem. Eu acho que são justamente pagos para o que fazem. Temos que pensar que isto, estes são os meus heróis e há mil heróis que não se vêem não aparecem nesta classificação a não ser aqui nestes nomes, que são os mecânicos, condutores dos camiões, os, os que vão mudar as rodas, os que limpam a box, os, os que andam atrás deles com o capacete na mão. Esta gente também faz. 24 fins de semana por ano nas corridas, com o agravante de que eles não chegam à quinta e vão embora ao domingo, chegam à terça porque vão em voos comerciais. Sim. Imagina uma viagem para a Austrália dura mais de um dia Ups. um dia para o lixo. Viajar é. para a Austrália da Europa sim, é um sim, dia que deve lixo, com a, a duração da viagem e, o, e o, o fuso horário. Chegas lá já depois de cumprir 24 horas do dia em que saíste. E esta gente viaja em voos comerciais, muitas vezes em voos comerciais lá atrás, não podem viajar todos em primeira classe, viajam nas condições que é possível, dormem pouco, o Alexander Almond partiu o carro todo na Austrália, os mecânicos não foram almoçar porque tiveram que reconstruir o carro e mesmo assim não foi possível reconstruir o carro, porque ele estava danificado para lá do razoável e não foi possível reconstruir o carro. Esta gente passa por isto e hoje fala-se, ainda não se fala o suficiente, já se fala alguma coisa, mas ainda não se fala o suficiente, sobre a saúde mental. Esta gente rebenta. Ah pois, eu, sim, eu, sim, há, sim. há uns tempos entrevistei alguém que foi chefe dos mecânicos da McLaren. Que era a altura, eu, eu louco por Fórmula 1, querer saber tudo sobre Fórmula 1 e ele a dizer-me que o piloto mais incrível e mais rápido que já viu, que era o Kimi Raikkonen, tinha um instinto... Natural, em que davam-lhe uma tábua com rodas e ele imediatamente conseguia ser mais rápido do que o outro que ainda contava com rodas anteriormente. E, e eu encantado com aquilo tudo, e diz, tá, Mas e agora decidiste mudar de vida? Porque ele estava farto. Espera, tu estavas farto. Não, não dá para viver com aquilo a vida toda. Tu deitas-te a pensar naquilo, levantas-te a pensar naquilo, às vezes acordas à meia-noite a pensar no que aconteceu e no que é preciso fazer para evitar que aconteça, e de repente tens uh, ao teu cargo uma equipa de 12, 14 pessoas o chefe dos mecânicos lidera todos os outros mecânicos e essas pessoas dependem das tuas tomadas de decisão e se tu não tens a cabeça no lugar as tuas decisões não vão ser boas para ti, sobretudo, para a tua equipa para eles vão ser um desastre e eles vão ter, em bre a breve três mais problemas de saúde mental do que tu porque eles estão a lidar com decisões que tu tomaste que não estão a ser tomadas com, no, com a tua sanidade mental Uh, Isto é, é, é de um domínio que claramente travaz aquilo que eu até consigo entender sobre ele. Mas é, uh, mas é, é preocupante, é significativo. E, e este rapaz esteve numa cama do hospital antes de ganhar este prémio. Exato. E tu, e tu, como, é, como é que alguém é louco e já estava suficiente? a correr no fim de semana a Ele foi correr ainda, mostrou uma das fotografias que mostra uma banda de ligadura ou uma fita de kinésio na, na barriga, na costura... Um, Saiu o carro em dificuldades. Nós temos o nosso comentador, o Sérgio Veiga, que teve apendicite basicamente na mesma altura, até teve antes dele, e ainda hoje tem algumas posições, sentado sobretudo, que o incomodam. Agora imaginem, ok, ele é um atleta de elite e está, tem preparação física mais do que suficiente para lidar com isso. Sim, sim. Bem, ninguém está preparado para lidar com a dor. A dor lida-se com analgésicos, basicamente. A dor faz parte do, do, da nossa vida, mas aprendemos a lidar com ela com remédios. Sim. E, e, e... aguentado, é, deve ter, que aguenta, uma coisa deve ter, é, ter aguentado bem. Dói-me o um pulgar e eu tomo um analgésico para as dores no pulgar. Outra coisa é faltam um órgãos e tenho uma costura gigante na barriga. E estou a e um e Grande ando, prémio. E ando duas horas com os órgãos a chocalhar aqui <laughs> dentro de um lado para o outro, uh, que é uma coisa completamente antinatural. E aí está ele, duas semanas depois de ter estado no hospital, ganhou ganho. um Grande prémio, Fantástico. E não vais dar na Ferrari? E não vais dar na, e não, vais dar na e não sabe para onde vai. Pois. Mas tem excelentes hipóteses. Eu, eu ainda no outro dia falava. Será que vai haver uma troca? Sainz, Mercedes e Hamilton? Pode acontecer. Eu pode disse, acontecer. Eu no outro dia disse isso. Pode acontecer. Mas a prioridade da Mercedes é, é responder a uma bomba com uma bomba. O que é que eu quero dizer com isto? Max Verstappen, Sérgio a Mercedes neste, neste sentido, de, se eu perco um campeão do mundo, ainda para mais com, com a dimensão do, do, do Lewis do Hamilton, Hamilton, eu quero responder com um campeão do mundo. Se não puder ser o Max Verstappen, que seja o Fernando Alonso. Sim. Mas não é garantido que... Que, não só que o, eles saiam das equipas em questão e também não é, não é garantido que saindo das equipas em questão queiram ir para a Mercedes Sim. podem eventualmente achar que não é projeto para eles e então nesse nesse sentido ser o, a escolha da Mercedes ser o Carlos Sainz é preciso não esquecer que se a Mercedes se demora muito tempo, o pai deste senhor é piloto da Audi e a Audi está preparar-se para entrar em 2026 Sim. e é possível que já tenha havido uma negociação a dizer, vai ser nosso piloto em 2026. O problema é que ele precisa de correr em 2025, não quer estar parado. Exato, não vai ficar um ano e, parado. Eu, e então a alternativa é correr um ano na Sauber, que não está, digamos, muito boa nessa altura. E pronto, é uma é uma hipótese, é uma boa hipótese. Existe outra que é se de facto a Red Bull prescindir dos serviços de Sérgio Pérez porque acha que já chega, a ser ele o colega de equipa. Sim, eu do lembro, Max Verstappen. eu lembro-me de vos ouvir dizer isso. <laughs> lembro-me de vos dizer isso. E agora, bem sim. sim E agora, para terminarmos, quero que faças uma previsão dos dois próximos, Japão e China. O Japão que é que nós China. podemos esperar, não esquecendo, que, não esquecendo que a China vai ter a Sprint, que eu acho hum. que é, ou seja, agora é qualificação para a Sprint e dependendo do resultado a Sprint é que, é que vai a é formação para a corrida. Exatamente. Portanto, mas, mas mesmo assim, há, há noções diferentes de parque fechado, ou seja, os carros deixam de... o que acontecia antes é que à sexta-feira já não se podia mais mexer no carro até domingo. Porque o sábado era um dia para o sprint... Mas o carro tinha aqui com as mesmas afinações... Agora é um bocadinho diferente... Inibe ainda assim o, um fenómeno... Que a Red Bull domina muito bem... Que é o, a noite de sexta para sábado... O que uhum. a Red Bull faz é... Tem toda a gente na fábrica... E nos simuladores a trabalhar... Para terem o melhor carro possível a partir de sábado... Resolver os problemas de sexta... Ou e seja, sábado de sábado já... para domingo é que já não se pode muito para a E nas fins de semana de sprint é difícil fazer isto... Porque o sábado já estão a competir... Sim. Aliás, sexta mas, já estão a Sexta já, já, já está na qualificação, exatamente... E... Aí pode não haver uh, uma das grandes vantagens que a Red Bull tem hoje em dia, que é esse trabalho de sexta para sábado. No Japão, em princípio, em condições normais, é corrida para a Red Bull, nas calmas, o circuito é fantástico e privilegia os carros fantásticos. E o Red Bull Sim. é um carro incrível em todas as, as circunstâncias. A velocidade e passagem em curva é excelente, portanto, em princípio, em condições normais, é um grande prémio para a Red Bull ganhar, ainda para mais na casa da Honda. Com todo o significado Exatamente. que isso pode ou não ter, mas em princípio é um grande prémio para a Red Bull. A China é uma incógnita porque esta geração de carros não correu na China. Ou seja, este grande prémio da China é um circuito novo? Não, não. O circuito de Xangai já existia Sim. No, no início do período da pandemia global, que começou na China. A China foi desde sempre, por coincidência de datas ou não. O país mais restritivo a viagens, uh, autorização de entrada no país, etc., e permanência e proximidade, etc., as, as, as regras de, de proximidade durante a, o período da pandemia e do poten potencial crescimento das infecções. Saiu do calendário, a China se, saiu do calendário sempre na condição de que mantinha uh, uh, o contrato, uh, a prova que tinha para aquele contrato ia sendo levada para o ano seguinte, e agora regressa. Numa altura boa, porque tem um piloto chinês a correr, portanto é bom até para, para, para cativar sim. ainda mais fãs. Sonado. Uh, a, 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 a sonado. Japonesa, japonesa, o sonado é japonês, o Guanyou é que sim O Ju Guanyou, ok. O E o Circuito de Xangai já existia, aliás. O Circuito de Xangai é um dos circuitos do, da, da geração do Herman Till, que portanto, esta era moderna dos, dos circuitos desenhados por um engenheiro/arquiteto barra arquiteto, uh, que desenhou vários circuitos, incluindo o de Sepang na Malásia incluindo o do circuito de Austin no Texas Sim. dos Estados Unidos, também é desenhado por ele fez alguns circuitos muito bons outros são questionáveis, mas a maior parte deles são muito bons, e este circuito da China tem, tem algumas características muito particulares a reta da meta que passa por baixo de dois edifícios que estão unidos por uma, duas passagens superiores a primeira curva que é um caracol uma curva que nunca mais acaba, enrola, enrola enrola, enrola, enrola até acabar quase dentro da mesma curva ah, e depois okay. vira para a esquerda Portanto, que fica cada vez mais lenta, cada vez mais lenta, até depois ter um gancho verdadeiramente à esquerda, depois ter uma sequência de curvas rápidas muito boa, o costuma dar Ma... boas corridas. O do México também não tem assim uma que passa debaixo da bancada e depois assim um bocado. O do México passa dentro, de... mesmo dentro de, de um de... estádio, sim. Ok. Que, que se chama Fórum Sol, agora já não funciona e como estádio, mas era um estádio pro... de beisebol. O de Miami, Miami também passa ali de... e passa do... ao lado do, do... estádio do... do Hard Rock. Sim. Do hard rock. Gostaria. E o pódio é no, no, na fachada do estádio. Sim, sim, sim. E, e, e a China depois tem uma particularidade: tem uma reta gigante com mais de mil metros, com uma travagem fortíssima para um gancho. Onde eh, naturalmente é, um, é o ponto privilegiado de ultrapassagens. É o ponto DRS na China. E é um ponto DRS, será? Ainda não vimos o formato atual, sim. mas sim, com certeza numa reta tão grande vai ser uma das zonas de RS, uma das, a reta da meta há de ser outra, e suspeito que ainda há de haver uma terceira, na parte até à curva 4, salvo erro. Portanto, vai ser um regresso saudado porque estes carros, estes, esta geração dos carros Venturi nunca correu neste China, neste circuito, vai ser muito interessante e acho que vai dar uma grande corrida. A China normalmente deu boas corridas, o asfalto do circuito não é não é assim do mais suave que há. É verdade que houve várias edições de Grande da China em que os, os pneus, as equipas foram sempre pedindo pneus que se gastassem muito, que se gastassem muito, etc. E houve corridas na China com mais de uma centena de ultrapassagens, precisamente porque havia pneus com pneu, pilotos com pneus diferentes e tinham que fazer a gestão dos pneus. Vamos ver como será agora, mas como é fim de semana de sprint, então acho que ainda vai ser tudo mais louco e mais incrível correr na China nestas condições. E vai ser no um horário completamente... E lá está o horário, aquele horário das 5, 6, 7 da manhã que vai ser... Nós estamos sempre sempre em direto, sempre que há oportunidade de estar em direto, estamos em direto. Hum. Com o repórter no local, com câmara câmera no local, com entrevistados... Qual é a sensação lá. de estar lá no local? É incrível. Embora, e eu já fiz vários grandes prémios ao vivo, não para televisão, mas quando trabalhávamos em revistas, fiz várias reportagens em grandes prémios, embora seja muito fácil de ter dispersão. Ou seja... Quando está a acontecer alguma coisa em pista, o melhor sítio para estar é em frente a uma televisão. Isto é, é absurdo dizer isto. Eu acho, mas para quem acho está, que está a trabalhar. Na, sim, eu acho que ou seja, as pessoas estão na bancada com os carros dão a volta, dependendo do sítio. Eu acho que nunca vi nenhum, um grande prémio ao vivo no local. Para não quem sei. quer ver é a bancada. Pronto. Não há dúvida nenhuma, então se for um peão em pé ou sentado, seja onde for. Que, que sirva de anfiteatro, ou seja, que dê para a um ponto, por exemplo, no circuito de Barcelona que dá para ver quase toda a pista. Ok, isso na, sim. Na, na parte sim, da chegada decente. à primeira curva e depois na, na, na subida até à zona do outro estádio. Sim. Há um circuito também em Espanha que é o circuito em, em o circuito Ricardo Tormen em Valência, que todo ele é feito também ao jeito de um anfiteatro, onde é a última prova do MotoGP porque dá a maior parte das bancadas dá para ver toda a pista e quando quando os circuitos são feitos assim é muito interessante porque é, sem dúvida, um privilégio assistir a isto da bancada. Para trabalhar é terrível ver isto da bancada. Não só porque não perdemos a noção de algumas coisas que acontecem. Eu já vi alguns grandes prémios da bancada e perde-se a noção de algumas coisas que estão a acontecer. E, de, e damos connosco a olhar para os ecrãs gigantes para tentar perceber o que é que está a acontecer em outros pontos da pista. E, e, e o que acontecia quando eu ia trabalhar para, para os grandes prémios é que, basicamente, quando há ação em pista nós estamos parados a olhar para as televisões e para os monitores dos tempos. E quando está a acabar, ou quando é preciso realmente fazer algum momento de reportagem é que se desce para a zona das boxes ou para onde os pilotos vão falar para então ter o complemento da reportagem que é ouvir os, os protagonistas e os intervenientes. E eu fiz isto numa altura em que não havia cá combinações dos pilotos a aparecerem para falar. Era aparecer bater à porta e dizer deixem-me falar com ele. E às vezes não era possível. E às vezes e não, às deixavam. Vezes não deixavam falar com eles. E, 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 e portanto isto é. Nós estamos cá, por exemplo, quando eu te disse que nós mudámos de fuso horário para viver no fuso horário da sim, Austrália, Austrália. É, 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 é literalmente o que acontece. Nós dormimos de dia? às horas em que se estimam que, que os outros que, que lá está está a dormir, então fazemos contas à noite à australiana, e nem sempre é fácil pedir ao corpo para de repente dormir ah, sete horas seguidas. Sim, sim, que, sim Posso sim, dizer sim. que eu consegui no máximo duas, uh, e, mas pronto, mas consegui adaptar-me ao fuso horário para. Depois estar a viver isto como eles lá, e depois temos, de repente, dizem jorge vamos ter uma entrevista com, como aconteceu com o Pedro Gamito na Arábia Saudita, uma entrevista com o Raul Marco. E aquilo momento um momento, diz: Uau, ele está no, toda a gente quer saber o que ele tem para dizer e está o microfone do Sport TV à frente dele. E é, é, continua a ser a magia da televisão, é estarmos na, naquele momento crítico, na hora certa, a fazer reportagem em direto a partir do local e isso sem modéstia nenhuma, porque obviamente não tenho o mínimo contributo para isto. Isto a Sport TV faz excepcionalmente. E agora vou fazer uma pergunta para terminarmos. grande uh, circuito de Portugal, se é o do Algarve ou do Autódromo do Estoril, é possível uh, num futuro próximo, voltar à Fórmula 1? Já tivemos aqui, não? É. foi recente, foi recente, na altura Sim. do Covid, dois anos. Foi uma grande ajuda para a Fórmula 1 na altura do, do, da pandemia, porque era preciso... Basicamente era preciso encontrar locais onde podiam organizar corridas. Por causa das restrições dos países, com o mínimo de restrições, ou seja, era possível viajar num podia entrar público ou um que pode entrar, mas depois havia um que não tinha público. Portanto, ah, foi logo o primeiro em, em Portugal, que, depois da na uh, pandemia, foi logo o primeiro não teve público. Sim, em que era era preciso primeiro haver local interessado em vai entrar aqui uma data de gente que não é deste país e cumprindo instruções sanitárias muito rigorosas, vamos uh, garantir que isto se pode realizar e Correndo todos os riscos, e depois, na altura, houve muitas notícias que as pessoas que foram ao Grande prémio em que foi possível ter público, que cresceram as infecções na altura. Que, Mas isso era mais do que normal. É... Portugal esteve disponível, apresentou-se como excelente cartão de visita e foi uma excelente organização e uma excelente solução para a Fórmula 1 que ficou com isto registado. Nunca mais se esqueceram que, quando foi preciso, Portugal disse que sim e organizou estas duas corridas e, e até foi um sucesso de... desportivamente. É... Houve uma delas que não foi. Pá, não interessa, para mim as corridas são sempre muito interessantes. Sim. Hoje em dia, muito difícil, muito difícil ter um contrato para organizar um grande prémio. Ter um contrato hoje em dia, no mínimo, três anos. E tendo em conta que há, há 24 grandes prémios e pelo menos mais 30 cidades do mundo interessadas, e agora Madrid, Madrid confirmou sim, sim, que em 2026 vai ter vai... um grande prémio, nesse ano, nesse ano, por contrato, tem que haver uma corrida em Madrid e outra em Barcelona. Já no ficam dois seguinte, grandes prémios em Espanha. No ano seguinte é que não sabemos o que é que vai acontecer a Barcelona, mas o Barcelona já está a gastar dinheiro para re... sim, no sim. circuito sim. para gastar ainda mais a fazer um novo contrato. Nesta altura, há 30 cidades no mundo interessadas em pagar qualquer coisa como 70, 80, até 100 milhões de dólares para, ter, o contrato. Gra... A Fórmula 1. para ter um contrato de vocês para virem correr. Como é que nós convencemos os portugueses que ainda... No dia que estamos a gravar isto, na véspera do dia que estamos a gravar isto, tiveram um, um espetáculo fabuloso na, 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 na Câmara dos seus Representantes na Assembleia da República. Sim, Como sim. é que se convence os portugueses que é um, um investimento inteligente? Para e, mim, e é hoje, super inteligente. É, e, hoje, e hoje é supostamente se vai decidir, hoje, só hoje. seja hoje quarta, amanhã quinta, saiu. Hoje quinta saiu o episódio ontem quarta, pronto, sim, para quem? Para quem? Para quem não está usar. exato, tanto os que quanto já tenha saído alguma coisa que eu duvido muito daquela tourada que vai para Mas lá agora para. Dentro. Imagina convencer qualquer governo a ter aqui um... A fazer um investimento destes que é um investimento, sim, investimento todas bom, as contas, sim. todo o exercício de, de previsão de retorno do investimento é positivo. Aquilo que se investe na, na divulgação do nome do país, hoje tem uma dimensão brutal. Do turismo de Portugal, a localização no Algarve, que é Sim, neste momento incrível. onde estão as instalações Exato. melhores. A motogp com é, é sempre no Algarve. Sim. A, a ocupação hoteleira, o, o, que é, o impacto na economia local, tudo isto é possível de medir, de prever. Mas é muito difícil explicar que se gasta tanto dinheiro num contrato de um evento esportivo que acontece uma vez por ano neste país. Eu percebo isto. Uh, num, não posso, ser, não posso ter hipocrisia de dizer ah, mas gasta-se dinheiro em tanta coisa que não faz sentido, é verdade mas não me cabe a mim decidir, a decisão é um facto, não é minha sim, exatamente efetivamente, a mim, aquilo que me compete é decidir que as pessoas, decidir, votar lutar porque as pessoas que vão tomar essas decisões sejam o mais conscientes e inteligentes possível e é para isso que serve o voto que a maior parte destas pessoas ainda não entendeu e, e, e esperar que um dia tomem essa decisão sendo que hoje em dia a própria Fórmula 1 está muito mais interessada em mercados, três, três corridas nos Estados Unidos. Vai ter duas em Espanha, abre três 3 Tem duas em Itália. Equaciona-se a hipótese de haver uma segunda corrida no Japão e em sítios de... Tem uma na Arábia Saudita, pode vir a ter duas. duas. Equaciona-se a possibilidade de abrir a Fórmula 1 a, a sítios cuja probabilidade de divulgar ainda mais, tirar ainda mais interesse para a Fórmula 1, é diferente de vir ao Algarve que é uma é uma região fabulosa em Portugal mas que se calhar só diz mesmo alguma coisa aos europeus se calhar sim e então era preciso lá está o tal contrato multimilionário eh, para que a Fórmula 1 se convencesse e ia lá pela via do dinheiro e não pela via do potencial de divulgação Exatamente. do negócio até porque Portugal não é um país com tanta indústria relacionada com o automóvel assim dito isto existe a possibilidade e ela não está a posta de parte de começar a haver uma vez que há tantos interessados da própria Fórmula 1 começar a estabelecer contratos de rotatividade. Ou seja, ou seja circuitos em Portugal, Espanha, França, a Áustria, eh, Bélgica, começarem entre si, Países Baixos, começarem a ter entre si rotatividade em que um ano é este, no ano seguinte é o outro, no ano seguinte é ainda o outro. e ou seja, quatro, Portugal quatro tem um ano agora exemplo. e cinco anos depois volta a ter outro. Isso, Isto pode acontecer. Isso, isso era uma boa ideia. Pode vir a acontecer e não é, tão, não é um investimento tão brutal. E, sobretudo, todas estas organizações gastam menos dinheiro. É verdade que só têm um grande prémio de 5 em 5 anos ou de 6 em 6, mas é um investimento menor para depois terem o seu esperado retorno de imagem, de impacto na economia local. E isto pode vir a acontecer. Se acontecer, imaginemos que aconteça o próximo ano. Portugal está, de certeza, no lote dos, das, das organizações que vão decidir se querem ou não participar neste, nesta roleta, digamos, de grandes prémios. Se a Fórmula não tomar essa decisão em breve, em breve não teremos nenhum Prémio. Pedro, muito obrigado. Nada. Foi aqui um episódio incrível. Deixa-me cá Foi quase duas horas. Não, não quase duas horas. Uma hora e. <laughs> uma, quase duas horas. Ora, uma hora e aí, praticamente, uma hora e vinte. Foi, foi bom. Passou a correr. Sim, é verdade. Passou a correr. Isto passa sempre a correr. E que, finalmente trouxemos aqui a Fórmula 1, que gera um desejo nosso. Dá de muito tempo trazer a Fórmula 1 aqui à hora do desporto. Pedro, mais uma vez, muito obrigado por estares aqui. Nada, que, é que e nós vemos-nos no próximo episódio. Diz-me só quais é que são as datas de, para as pessoas ficarem a saber dos dois próximos Grande Prémios, próximo, Japão e China. O próximo Grande Prémio é dia 7 e o da China, no, portanto, no Japão, o Suzuka, e o outro é na semana seguinte. Portanto, é tudo a seguir à Páscoa. Uh, não, duas semanas depois, desculpa. Duas semanas a depois, a Páscoa, ok. A Páscoa. agora é dia 31. Dia 1, um, um, domingo dia 31. Na semana seguinte o Grande Prémio de Japão e 6 e depois, 7 o Grande Prémio China. de Japão e depois é que é o da China. Ok, obrigado, Pedro. Obrigado. Vocês, até ao próximo episódio.